Esteja sempre em contato com o bem. No site e no aplicativo da Web Rádio Fraternidade, você encontra orações diárias, palestras e estudos que te sintonizarão com os ensinos do Cristo. Para acessá-los, basta entrar no site www.radiofraternidade.com.br ou baixar o aplicativo da Rádio Fraternidade. Neles, você pode ouvir a rádio em tempo real ou acessar o nosso acervo, Web Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet. Web Rádio Fraternidade. É a Web Rádio Fraternidade, a nossa ferramenta de paz. Invadindo ruas, campos e cidades, com amizade, amor, muito mais. É a Web Rádio Fraternidade, a nossa ferramenta de paz. Invadindo ruas, campos e cidades, com amizade, amor, muito mais. Boa noite, boa tarde, bom dia. Estamos aqui em rede mundial pela rede Amigo Espírita e pela Rádio Fraternidade, a rádio do bem na internet. Estamos aqui para mais uma palestra especial com Austrália e Japão. Essa palestra acontece todo o terceiro domingo do mês, onde nós convidamos amigos especiais para fazer, bater um bate-papo, não sei se é assim que fala, mas conversar com amigos, sem muita, trelelê, como minha avó falava, muito tranquilo, calmo. Tranquilidade, é isso aí, senhora Dorinã. E nós vamos aqui falar aqui uma hora e meia com o nosso amigo Alberto Almeida. Eu gostaria que a nossa amiga da Austrália, a Kate, da Golden Light, que possa fazer a apresentação. E o Alberto, então, estará aí durante 40, 50 minutos para desenvolver esse tema dessa noite, que é a terapia de vidas passadas. Como é que funciona, como é que faz, é bom ou não, e assim por diante. Alberto, que você tenha uma boa palestra, e Kate, faz as apresentações aí, mas antes disso, vamos elevar os nossos pensamentos, agradecer à espiritualidade maior, esta oportunidade de estarmos aqui reunidos, e que Jesus, o nosso irmão maior, e os nossos amigos espirituais nos protejam e nos abençoem essa noite e esta manhã. Kate, por favor. Obrigada, Adalberto. É com muita alegria que eu venho abrir essa manhã, como diz o Adalberto, essa noite, apresentando o nosso amigo, conferencista internacional e escritor espírita, Alberto Almeida, que também é médico psicoterapeuta com especialização em homeopatia, psicologia transpessoal, terapia regressiva de vidas passadas, constelação familiar, PNL, dinâmica dos grupos, dinâmica energética do psiquismo e terapia familiar sistemática. Trabalhador da União Espírita Paraense e diretor da Associação Médica Espírita do Paraná, que é a AMEPAR, e do grupo Espírita Jardim das Oliveiras. Também conselheiro da Federação Espírita Brasileira. E nosso ídolo. É com muita alegria, Alberto, pelo menos para mim, porque eu sou sua fã há muito tempo, e acho uma alegria imensa poder convidá-lo a participar de um evento que a Austrália faz parte também, numa conexão com o Japão. A palavra é sua, e hoje ouvimos a terapia de vidas passadas à luz da ciência espírita, que é muito importante a gente lembrar disso. Obrigada. É uma alegria incomparável poder novamente estar na companhia do Adalberto e da Kátia, que fazem uma dobradinha, fazendo do Espiritismo alcançar
países que, na conexão com o nosso Brasil agora, tecem uma teia de amor e de fraternidade, ensejando-nos poder refletir acerca da vida, que é fascinante. E ter esses dois amigos militando no bem à luz do pensamento espírita me renova a alegria e, por isso, o entusiasmo é meu de estar com vocês. Quando Jesus estabeleceu o diálogo com a mulher de Samaria, é muito curioso que ela se espantasse quando ele lhe faz uma revelação que fora impressionante. Ele diz-lhe acerca dos relacionamentos anteriores, fazendo menção de que aquela pessoa com quem ela convivia não era a pessoa que estava com ela casada, era um outro relacionamento, que ela já tinha tido, portanto, 4 outros relacionamentos. Aquela mulher, portanto, desvelava-se diante daquele notável psicoterapeuta que deixou entrever, percebê-la nos 5 relacionamentos que ela tinha tido, sem que ela pudesse lhe comunicar nada acerca da sua história. Ele mergulhou no psiquismo dela e fez uma intervenção psicoterapêutica falando da sua história, do seu passado. Ela fica assustada e é para ela que ele desvela, portanto, para uma mulher culturalmente considerada à margem da cultura patriarcal judaica e uma mulher de Samaria, que era considerada herética por natureza, todos os habitantes de Samaria, que ele revela que ele era o Messias. Quando ele confirma para ela, quando ela supõe que ele seja um profeta, ele se revela como o Messias, que deveria de vir e estava diante dela. Ela entra na cidade absolutamente entusiasmada para anunciar de que ela tinha encontrado Jesus. É muito interessante isso, porque isso é também um contraponto que fala do passado, tal como acontecera com João Batista, que perdera a cabeça e que reeditava a subpersonalidade Elias. E quando Jesus faz menção de que Elias era João Batista, os discípulos, igualmente como aquela mulher, ficaram absolutamente atônitos. Era uma revelação bombástica. Moisés havia aberto um espaço para o entendimento do divino e Jesus começava a desvelar a divindade através das suas leis. A regressão de memória é uma possibilidade que se constituiu em abordagem psicoterapêutica na segunda metade do século passado, com 2 timoneiros que, por assim dizer, pontificaram como os pais da TVP, da Terapia de Vidas Passadas, Morris Netterton, psicanalista, e Edith Fiori, também psicóloga. Ambos, trabalhando separadamente, descobririam, através das análises feitas em consultório, de que o paciente, voltando à sua história, mergulhava nas entranhas da vida intrauterina, ultrapassava a barreira placentária e se localizava noutro tempo. E pior, ou melhor, se liberava dos seus traumas. Netterton, que era protestante, passou a ser um livre pensador, porque descobriu a reencarnação como uma lei que deveria estruturar a sua abordagem psicanalítica agora numa outra perspectiva de profundidade. E publicou o livro Terapias de Vidas Passadas. E Edith Fiori publicou Já Vivemos Ontem. Já Vivemos. Era 2 títeres do conhecimento humano no bem
que ensejavam dar o início à terapia regressiva a vivências passadas. Já tinham tido muitas contribuições nessa área, mas eles dois trouxeram essa abordagem da regressão dentro de um modelo psicoterapêutico. Todos nós que estamos lidando com as nossas vidas, aqui e acolá, damos-nos conta de que já tivemos uma outra experiência vivencial em outro tempo, quando, diante de uma memória espontânea que venha, de um sonho, de uma experiência inusitada encontrando uma pessoa ou um país, de repente afloram lembranças e somos capazes, às vezes, de definir com relativa concretude de que aquela pessoa, aquele lugar, aquele episódio, nós já tivemos a oportunidade de estar conectado a ele em razão da nossa familiaridade com o conteúdo que vem. A regressão de memória é uma abordagem psicoterapêutica que vem ao encontro das necessidades humanas quando é necessário fazer uma imersão no inconsciente profundo para além da estrutura egóica dessa existência, mergulhando em outras experiências existenciais e podendo resgatar subpersonalidades que nós animamos e trazer dentro dessas subpersonalidades para o hoje o conteúdo que está afetando hoje. Em realidade, a regressão de memória é tratar algo que está no presente, mas que vem do passado. Não é simplesmente mergulhar no passado, é mergulhar no presente em algo que do passado ainda está presente no nosso cotidiano e está nos embaraçando, nos impedindo de caminhar. Desvelar isso, desatar esse nó, é o trabalho psicoterapêutico, ensejando que a pessoa progrida e não regrida, que ela avance, que ela possa fluir para frente, liberando-se de traumas e de ocorrências que estão aprisionando no aqui e no agora. Essa abordagem, portanto, deveria encontrar, à luz do pensamento espírita, um olhar diferenciado, porque há muitos companheiros no movimento espírita que abraçaram essa terapia como sendo uma terapia espírita. Não é espírita. Ela é uma abordagem psicoterapêutica, uma técnica incluída em outras abordagens por outros profissionais que está no âmbito da psicologia aplicada à saúde integral do ser humano. Não é uma técnica espírita, não foi inventada pelo espiritismo. E há outros companheiros dentro do movimento espírita que dizem que o espiritismo é contra a TVP. Também não é contra, porque o espiritismo não é contra nada, no sentido de que aquilo que a ciência propõe, o espiritismo estabelece um link, um diálogo. E quando uma realidade é confirmada, o espiritismo caminha junto, como diria Allan Kardec em A Gênese, incorporando essa verdade e fazendo valer no espiritismo a dinâmica do progresso, porque o espiritismo é uma doutrina progressiva. O espiritismo não é contra nenhuma terapia, porque cada terapia tem o seu lugar próprio. A terapia regressiva a vivências passadas não traz nada de novo para o espiritismo. O espiritismo já conhece a regressão de memória como uma abordagem que é feita habitualmente nas reuniões mediúnicas, que é também estabelecida no mundo espiritual, de que a regressão de memória faz parte da nossa estrutura histórica, incluindo a reencarnação como uma lei eixo que vitaliza a regressão de memória. Então, não tem nenhuma novidade para o espiritismo. E o espiritismo não se contrapõe com a academia, ele dialoga. Então, a terapia regressiva a vivências anteriores, ela nem é uma terapia espírita, nem o espiritismo é contra. A ciência espírita, no entanto, nos traz algumas luzes para nos ajudar a entender que a terapia regressiva ela deve ter um olhar de cautela, de prudência, e deve ser, como toda ciência, exercida por profissionais competentes, treinados e éticos. Posto que, como qualquer abordagem no âmbito da psicologia ou no âmbito da medicina, se feita por um profissional que não é treinado, que não foi adequadamente formado e que não tem ética, corre-se risco
desde o manuseio de um bisturi a uma intervenção, por exemplo, no âmbito da terapia regressiva, que é um bisturi psicológico, onde você mergulha no psiquismo da pessoa. O espiritismo, portanto, faz algumas abordagens à guisa de interlocução e que coincide com aquilo que temos consciência enquanto profissional, militando nessa abordagem e usando essa ferramenta de trabalho para ajudar as pessoas. A primeira posição que o espiritismo traz é de que ela não deve ser usada por curiosidade. O espírito Emmanuel faz essa proposição de forma cabal, porque a maioria das pessoas que procuram-nos para fazer regressão de memória não tem indicação. Elas querem saber quem importante elas foram. Elas não querem tratar nada. Elas querem, por curiosidade, saber de que personalidade elas estão relacionadas, quem, que rei, que faraó elas puderam animar. Isso é uma manifestação do orgulho. As pessoas importantes na história elas foram tão poucas. A maioria das regressões de memória não revela pessoas importantes que fizeram parte da história, porque as pessoas que fizeram parte da história elas são muito pontuais. Então, essa tentativa de fazer regressão movida pela curiosidade, ela deve ser descartada por um profissional que nem conhece o espiritismo, porque não tem uma indicação terapêutica. As pessoas, no entanto, às vezes querem fazer regressão de memória porque elas querem fugir do presente. O problema está nesta vida. E aí elas querem fazer regressão de memória, que é uma estratégia de não fazer um enfrentamento da realidade de hoje, o que também não obedece a um bom critério de indicação. A regressão de memória ela tem uma indicação psicoterapêutica e ela é vazada, portanto, dentro desse critério de análise de que essa intervenção pode ser feita abrindo-se uma janela no inconsciente para trabalhar o conteúdo que jaz precisando ser trabalhado adequadamente. Desse modo, quando nós olhamos para a regressão de memória dentro da perspectiva que o Espiritismo nos propõe, nós estamos cobertos de razão, porque muitas pessoas querem fazer regressão de memória para saber o que é que o pai ou a mãe me fez para que eu possa, sabendo do que ele me fez, poder me vingar dele hoje. Muitas pessoas querem fazer regressão de memória, não é para se tratar. Eles querem ter acesso a um conteúdo do inconsciente profundo deles, sabendo que eles têm uma relação de pendência com o pai ou com a mãe ou com qualquer ou com o filho, e sabendo disso, vão poder argumentar, vão poder trazer aqui em evidência as justificativas para dar plausibilidade às encrencas que eles têm hoje. Eles não querem resolver, eles querem litigar, eles querem combater, não tem indicação. O Espiritismo diz isso claramente, de que o esquecimento é uma bênção divinal, de que a memória, quando ela amortece, disseram os Espíritos Allan Kardec, o Livro dos Espíritos, é para que o Espírito possa ser mais senhor de si mesmo. Porque se eu lembro de que o outro me matou, eu já venho com raiva do outro. Se eu sei de que fulano me assassinou, eu já venho trazendo ao lado da minha aversão o recrudescimento da tentativa de vingança que me animou para trás e que eu esqueci quando reencarnei, convertido agora só numa aversão. Eu trago isso, essa aversão, e quando eu tomo acesso a esse conteúdo, se clarifica que a minha aversão foi porque o outro me matou. Então, isso intensifica a minha aversão e ela se converte na vingança que estava nublada propositadamente pela reencarnação para que eu pudesse me ajustar com meu pai ou com meu irmão. Então, a bênção do esquecimento é a bênção. E a regressão de memória não é, portanto, uma prática só para a gente lembrar de quem a gente foi parente, quem é que foi o quê. Isso não faz sentido. Muitas pessoas, às vezes, me abordam querendo fazer regressão de memória exatamente para ter acesso a esse arquivo a fim de poder se municiar no enfrentamento com o outro. É no enfrentamento com o outro. Aumentando o conflito, não tem indicação, absolutamente.
Porque quando a gente esquece, a gente esquece dos detalhes, mas não esquece tudo. Tanto é que a gente traz tendências, inclinações, a gente traz simpatias e antipatias automáticas que revelam o tipo de relação que você teve com aquelas pessoas. Então, o Espiritismo afiança de forma categórica de que respeitar o inconsciente adormecido através da reencarnação é uma bênção e, trabalhando na regressão de memória como terapeuta, eu reafirmo de que é efetivamente uma bênção. Portanto, a indicação precisa estar muito bem posta, porque, às vezes, o meu vínculo com o outro é um vínculo que não é pelo ódio, é pelo amor, mas é um amor passional. E quando eu lembro de que o outro ele teve um relacionamento comigo passional e trago as lembranças, eu corro o risco de criar fixações que a reencarnação me permitiu esquecer relativamente para trabalhar aquela relação. É o caso, por exemplo, de um pai e uma filha cujo relacionamento foi de amantes e passional, e agora ela vem como filha no presente para fazer o processo da educação do sentimento, o que o Espírito Emmanuel chama de desvinculação, ou seja, darmos um trato no nosso relacionamento que foi demasiadamente imbricado, simbiótico, passional, às vezes terminou em crime. Acompanho pessoas, por exemplo, cujo pai transa com a filha. Adultos, ambos adultos, não é pedofilia. Relacionamentos que são, no passado, que foram passionais e que, não trabalhados adequadamente no presente, desaguaram numa interação incestuosa. Vejam, fazer regressão numa pessoa que traga uma encrenca dessa ordem ou que beire a esse tipo de relacionamento afetivo, rompendo o enquadramento pai e filha para um relacionamento conjugal, isso é uma intervenção inadequada, porque você vai trazer da mente de um ou de outro, ou de ambos, se regredir os dois, de que eles foram o que foram. E corre o risco, então, de um pai não respeitar a filha, ou a filha não respeitar os limites filiais e avançar para um relacionamento homem-mulher, qual acontece. Eu lembro-me de um cidadão, por exemplo, que a filha nasceu e ele sentia atração sexual pela filha recém-nascida e procurou a casa espírita buscando o suicídio, porque estava na iminência de cometer o suicídio, buscou a casa espírita para tratar essa questão, acompanhado, naturalmente, da esposa, que estava diante de uma situação muito difícil para segurar o esposo. Ele era um homem íntegro, honesto, e ele não admitia, por hipótese, estar sentindo o que ele estava sentindo por uma criança recém-nascida, uma atração física, sexual. Ele se sentia um monstro e queria se exterminar. Conhecendo a reencarnação à luz do Espiritismo, sem nenhuma regressão, porque aquilo já estava posto, foi necessário, portanto, esclarecer de que aquele era um espírito que era ao encontro dele na posição de filha para equilibrar um relacionamento de natureza afetivo-sexual desequilibrado do passado e que agora merecia um enquadramento diferente, pai e filha, saindo da relação homem-mulher, a fim de que eles pudessem tratar o amor doente do passado, ensejando agora, pela sublimação, amar de uma forma mais profunda e verdadeira. Então, vejam, nessa situação que eu estou citando, o quanto a regressão de memória ou a lembrança do passado, ela pode ser prejudicial se eu faço uma intervenção sem uma indicação, porque pode vir o ódio que eu tenho pelo outro ou pode vir a fixação amorosa que eu tenho pelo outro. Então, a reencarnação, como diz o Espírito Joana de Ângeles, ela elimina, através do esquecimento, essas lembranças e evitam, por exemplo, que se estabeleçam tragédias ou reencontros nocivos no campo da afetividade de duas pessoas que não se amaram adequadamente e que, às vezes, estabelece um relacionamento de enquadramento inadequado. Então, a regressão de memória à luz do pensamento espírita encontra perfeita consonância. É possível, portanto, entender
que, como toda terapia, tem indicações, contraindicações e limitações. Não é uma panaceia. E de que, respeitadas limitações, as indicações e as contraindicações, ela é uma ferramenta divinal na mão dos profissionais que estão suficientemente preparados para poder manejá-la no campo do setting terapêutico. Portanto, é uma abordagem que não é do centro espírita, ela é do espaço profissional. Não devemos incorporar a regressão de memória no espaço espírita, porque é inadequado. Na reunião mediúnica, é uma abordagem que se pode fazer, guiada pelos benfeitores espirituais que comandam, por assim dizer, a regressão de memória. É bom, do ponto de vista do trato mediúnico com os espíritos, deixar que os bons espíritos atuem nesse nível e não conduzir o espírito à regressão, salvo se você tiver muita competência, como Hermínio Corrêa de Miranda, que fazia isso com muita competência. Mas nós devemos ter os limites da nossa simplicidade e deixar, como a narrativa que os espíritos trazem nos livros, que esse fenômeno se dê de conformidade com a vontade dos bons espíritos, a fim de que a gente não se atropele também nesse campo de tratando os espíritos, tentando fazer regressão de memória dos espíritos, como se faz fora da casa espírita. Portanto, o enquadramento da TVP é fora da casa espírita, não é na casa espírita. E a regressão, ela emerge, portanto, trazendo extraordinários benefícios para que a pessoa se libere do passado, de situações traumáticas, e possa seguir adiante, vivendo uma vida mais plena, liberada dos traumas, e poder avançar de uma forma mais decidida. Não é algo miraculoso que você regride e cura. Não é assim. Isso é simplório tentar pensar assim. A regressão de memória tem pelo menos 5 etapas. O acesso ao conteúdo, 2. A catarse feita pela emoção, 3. Essa catarse envolve o corpo, as sensações, 4. Todo o processo do passado gera comandos negativos que estão negativamente me influenciando a vida atual e eu preciso alterá-lo para positivos. E 5. É o que eu vou fazer com os comandos positivos fora da sala da terapia, do gabinete médico-psicológico. Ou seja, eu vou refazer a minha vida agora sob uma nova ordem, sob um novo impulso, sob um novo script, mudando aquilo que estava me perturbando, fazendo aquilo que psicoterapeuticamente está indicado. Então, eu vou refazer a minha vida através da ação do bem. Ou seja, não se tira a regressão de memória, um trauma do passado, uma encrenca do passado, e a pessoa ficou liberada. Não. Você ajuda a pessoa a trazer-se para as suas mãos. Não é, portanto, algo que vá no passado e tire a minha responsabilidade do mal que eu fiz, porque senão resolveria o problema da humanidade. Fazia a pessoa regredir, estava acabado, resolvi o problema. Não, não é assim. Nós fazemos com que a pessoa acesse o conteúdo para que ela faça a sua catarse, para que ela refaça o script negativo substituindo pelo positivo e para que ela saia investida agora de toda a força para oferecer, estabelecer a transformação da sua vida pela ação do bem. Vejam, portanto, que, como toda abordagem psicoterapêutica, envolve o paciente na solução do seu problema. Não é o terapeuta que resolve, muito menos uma ferramenta que ele usa e que desfaz, assim como um milagre, as coisas negativas que possam estar guardadas no seu inconsciente. Ou seja, a lei de causalidade, causa e efeito, segue-nos. E nós somos responsáveis por aquilo que fizemos. Como diria Jesus, a cada um segundo as suas obras. Então, para poder dar uma consistência através de um exemplo que fala dessa teoria que eu estou propondo, e para mostrar os efeitos positivos, eu vou trazer um ou dois casos à guisa de ilustração. Também para satisfazer algumas diferenciações, porque muitas pessoas acham que a terapia regressiva a vivências passadas, ela não existe do ponto de vista da realidade, que são fantasias. E existem fantasias, e nós podemos usar as fantasias terapeuticamente.
Mas negar que existe a reencarnação e de que a pessoa vá ao passado e que tudo seja fantasia tem uma grande distância. Há outros que dizem que é memória genética, de que não é reencarnação, de que a pessoa herdou dos seus ancestrais. E assim vai várias explicações. Outros dizendo que é fraude, outros dizendo que são memórias que estão escondidas da pessoa e a pessoa não sabia que ela tinha aquela memória dentro dela, nessa vida, que são os processos de criptomnésia. Está numa cripta dentro de mim e eu não sabia que estava. Eu penso que eu fui no passado, mas eu não fui no passado. Eu só lembrei um fato que está relacionado à minha vivência nessa vida e que eu não lembrava e que eu não tinha ciência. E passei a ter quando fiz um espaço de relaxamento da consciência, ampliei a consciência e tive acesso àquele conteúdo. Enfim, tem várias abordagens que tentam negar tanto a regressão de memória pela reencarnação como negar de que a regressão de memória trabalhe uma vivência passada terapeuticamente. Então, eu vou dar dois exemplos e então nós abrimos para o debate. Eu lembro-me de uma pessoa que me procurou por conta de um relacionamento sexual que estava comprometido com seu esposo, com seu parceiro. Ela o conhecera virgem. E ele, quando a conhecera, ele era comprometido, noivo. E no dia que ele a viu, ele interrompeu o seu relacionamento de noivado para ficar com aquela pessoa e iniciar um processo de namoro na mesma noite. Tal foi o reencontro, muito comum em almas que se reencontram e se descobrem de que elas não se conheceram naquele momento, de que elas já se conheciam de há muito. Foi essa uma situação, porque ela também aquiesceu, não com tanta efusividade, ele mais. E assim, logo em seguida, casaram. Mas os relacionamentos de natureza íntima ficaram reservados para após as núpcias. E quando veio o casamento, naturalmente, na expectativa de um relacionamento sexual, não houve. A lua de mel foi de fel, não aconteceu nada. É natural, uma pessoa que é virgem, tensa, as emoções, várias hipóteses eles levantaram para explicar a impossibilidade que se estabeleceu de um relacionamento íntimo. Voltado das núpcias, no entanto, o relacionamento não se deu. Foi a primeira semana, o primeiro mês, o segundo mês, o terceiro mês, o primeiro semestre, nada. O primeiro ano, nada. Aí veio o segundo ano. Ela fez algumas avaliações normais, do ponto de vista médico, nada, segundo semestre. Aí veio o segundo semestre do segundo ano, nada. Aí veio o terceiro ano, o primeiro semestre, nada. Aí veio o segundo semestre do terceiro ano, nada. Vocês já estão inquietos? Você imagina ele. Não, ele não estava inquieto. Ele não cobrava nada dela. Absolutamente nada. Ele continuava amando-a cavalheiristicamente, com profundo respeito. Ele, naturalmente religioso, não espírita, e ela, simpatizante do espiritismo, e depois integrou-se bem intensamente no espiritismo. Depois de 3 anos, seguiram-se mais um tempo e o relacionamento aconteceu. Logo veio um filho, depois veio outro filho. Mas os relacionamentos sexuais, depois que foram iniciados, não se regularizaram, como acontece num casal jovem. Não por conta dos filhos, porque ela não sentia disposição para o relacionamento. Mas ele nunca cobrou nada. O relacionamento ficava assim, tipo, na primavera, no verão, no outono, no inverno, muito espaçadamente, a tal ponto que ela ficou incomodada. Então, ela disse para ele, eu vou fazer regressão de memória. Ela que ficou incomodada, não foi ele. E ele disse, por que você vai fazer regressão de memória? Não precisa. Ele tentou dissuadi-la. E ele não é espírita e não pertence a uma doutrina religiosa reencarnacionista. Ele nem acredita em reencarnação. E ele começou a tentar demovê-la. Ela disse, não, eu vou, e foi. Então, nós fizemos a abordagem, fizemos a anamnese. E quando fizemos a primeira regressão de memória, nós descobrimos, naquele processo, de que tinha havido um estupro.
ele era, numa outra vida, um homem que, na posição de padrasto, molestou a criança desde pequenina, a princípio com os dedos e depois no relacionamento sexual propriamente dito, até quando ela completou 11 anos. Quando, então, num relacionamento sexual, ela muito magrinha, ele muito obeso, ela desencarnou no ato sexual. Ele ficou enlouquecido. Ela narrava a experiência de uma forma muito intensa sobre o enlouquecimento dele e ela não contava para a mãe, com medo do que a mãe pudesse interpretar. Então, depois dessa primeira regressão, porque depois foram feitas outras, ela chegou em casa e, quando chegou no pátio, ele estava andando de um lado para o outro no pátio. E, quando ela entrou, ele disse, eu estive na sua regressão? E ela disse, mais ou menos, mais ou menos. E foi entrando. E ele entrou. Era um entardecer. Quando chegou a noite, ela estava para adormecer, viu uma movimentação na cama. Quando ela olhou, ele estava olhando para ela. Ela olhou, aí ele fez duas perguntas. A primeira foi, eu te estuprei? Ela disse, sim, você me estuprou. A segunda pergunta, eu te estuprei desde criança? Ela disse, sim, você me estuprou desde criança. Na verdade, aquilo estava incorreto, porque não foi ele nessa vida, foi o espírito que ele, o corpo que ele habitou numa outra vivência e que, portanto, dentro dele havia uma subpersonalidade que exerceu esse tipo de prática numa subpersonalidade que estava dentro dela. Não foi nessa encarnação. Eu não posso dizer que você me estuprou hoje. Não, não estuprou. Eu estuprei lá atrás, mas não fui eu. Foi eu enquanto outra movimentação de personalidade, contra o ego, a despeito de ter sido o mesmo espírito, que sou eu, que sou caminhando em diferentes dimensões. Então, é preciso fazer esse aporte, esse enquadramento. Mas ela deu essas duas respostas. Então, ela chegou comigo na próxima sessão e disse, eu estou muito curioso, doutor Alberto, porque o meu esposo não é reencarnacionista. Ele não queria fazer reencarnação, não queria que eu fizesse regressão. Quando eu chego da regressão, ele pergunta no pátio se ele estava na minha regressão. Eu disse que sim. Depois ele me pergunta, na cama, se eu tinha estuprado e, segundo, se eu tinha estuprado desde criança. Essas quatro evidências caracterizam de uma forma cabal de que é reencarnação. Um homem que é de uma crença religiosa, de frequentar a sua religião regularmente, de ir para cultos internacionais e poder levantar a hipótese de que ele deveria ter estuprado desde criança, isso não dá para, de modo algum, poder aceitar outra tese, salvo a da regressão, que ela tinha acabado de viver. Então, eu olhei para ela e disse-lhe, o criminoso sempre volta ao local do crime. Ele voltou. Era por isso que ele era tão cavalheiro. Era por isso que, por mais de 3 anos, ele a aceitou as negações sexuais, ela ainda virgem, sem que ele fizesse qualquer tipo de pressão. E mesmo que depois, quando os relacionamentos começaram a acontecer, e ainda que fossem muito escassos e espaçados, ele nunca cobrou dela. Era amor, mas era culpa. Ele estava no movimento de resgate. Ele estava refazendo junto com ela um caminho de regularização sexual. Lógico que teve outras vivências, e nós vamos entender a trama, que ela não se resume a uma regressão e conectar com essa vida. As conexões, elas são múltiplas, são em redes. Eu estou apenas abrindo uma janela para mostrar como é que se estabelece essas vivências e o quanto elas são, muitas vezes, tão verazes, tão autênticas, que não tem como você negar. Primeiro, que é a reencarnação. Segundo, que o problema veio dali mesmo. E terceiro, de que você tem grandes chances de melhorar. Essa é uma das situações emblemáticas que eu queria compartilhar com vocês. Vou compartilhar mais uma para que a gente possa depois seguir para o debate. Eu tinha uma amiga que já desencarnou, médica, e que fez parte do grupo de regressão de memória
que eu selecionei em Belém para fazer o treinamento. Vinha a doutora Maria Júlia Prieto Pérez, de São Paulo, e outros profissionais, dar o curso. E eu selecionei. Tinha um judeu, dois católicos, um protestante e os outros companheiros eram espíritas. No número total, o grupo de 18. Os dois católicos eram reencarnacionistas, o judeu necessariamente reencarnacionista. O único que não era, era o protestante. As duas católicas, por razões íntimas, não pelo catolicismo. O catolicismo nega a reencarnação. Mas essa protestante era militante do protestantismo. Não cria na reencarnação. Das 18 pessoas que participavam do curso, as regressões mais emblemáticas e mais belas, adivinhe de quem era? Era dela. E ela dizia, é memória genética. E nós ficávamos assim, embasbacados de como é que é, com regressões tão belas, tão abundantes, tão ricas de detalhes, ela não pudesse se convencer da reencarnação. Uma das regressões, por exemplo, que eu gosto de citar porque é bem emblemática, ela tinha medo de enseada. Vocês sabem o que é enseada, não é? Enseada é um lugar onde a água vai subindo devagarzinho, devagarzinho sobre a areia e depois cobre. Isso é uma enseada. Ela não tinha medo de praia, não tinha medo de tomar banho em piscina, não tinha medo de navio, não tinha medo de barco. Ela tinha medo de enseada, o que não faz o menor sentido. Não fazia para ela também e para ninguém. Como é que uma pessoa pode ter medo de enseada e não ter medo de onda, tomar banho nas ondas, mergulhar na praia de mar, de rio? Então, ela foi trabalhar nas regressões didáticas, nós estávamos fazendo um curso, ela foi trabalhar o medo de enseada. E ela foi para uma experiência notável. Ela estava se relacionando com um pescador e o pescador chegou de uma investida de trabalho e disseram para ele que ela o tinha traído. Ele rompeu com ela, tirou a aliança, jogou na areia, mas a sua fúria foi tão grande que, não satisfeito, ele pegou-a, amarrou num pau na areia e a praia foi subindo, foi subindo, foi subindo e matou a afogada, uma enseada. Ela morreu numa enseada. Por isso ela tinha medo da enseada, mas não tinha medo da praia. E por isso, nessa encarnação, ela não casou. Procriou, mas não casou. Ela tinha uma profunda aversão à possibilidade do casamento. O processo de trauma foi tão fulgurante, tão intenso, que afetou-a do ponto de vista afetivo para a construção de um relacionamento a dois nessa existência. E ficara, dentre os outros trabalhos que ela fez, com esse medo de enseada relacionado a essa vivência. Naturalmente que uma regressão desse naipe traz resultados extraordinários. A possibilidade de mudança é muito intensa, sobretudo nos processos fóbicos. Nos processos relacionais é mais complexo, você tem que fazer todo um trabalho de reconstrução naquele quinto passo que eu alinhavei há pouco, onde a pessoa vai refazer no presente o passado mal feito. Não basta regredir que se soluciona. A solução é poder a pessoa refazer, porém, agora com melhores condições para fazer a mudança que é necessário e que é indispensável. Portanto, a regressão de memória, ela nos traz o encanto da ciência e o espiritismo faz uma interlocução muito saudável, dando limites para que possamos compreender o quanto a regressão de memória, enquanto terapia acadêmica, que coloca a reencarnação como numa atitude psicoterapêutica e de uma forma aplicada à reencarnação, nos enseja, no mundo, avançarmos no campo da abordagem transpessoal, já que a regressão de memória é uma abordagem transpessoal e que faz com o espiritismo uma profunda sintonia, dando-nos espaços, portanto, para entender quão complexo é o homem e como a ciência espírita, no meados do século XIX, já tratou do tema com tanta precisão e hoje a regressão de memória vem e confirma não só a regressão,
não só a aplicação desse conhecimento na prática profissional, mas também aquilo que representa indicações e contraindicações, coincidentemente com a visão espírita que os espíritos, à época de Kardec e mais atualmente, consideraram dentro de uma abordagem dialogal, de interlocução de ciência acadêmica com ciência espírita, envolvendo um tema de tanta complexidade, qual é a reencarnação e qual seja doenças físicas, processos emocionais, processos relacionais que estão encrencados no passado e que podem receber uma ajuda no presente de uma intervenção, ajudando-nos, portanto, a elaborar melhor o conflito, a dissolver o nó e a nos tornarmos mais senhores de nós mesmos nesta encarnação. Ok, vamos para o debate. Muito bom, Alberto. Estamos aqui com a nossa amiga Graça Almeida. Você conhece, Alberto? Olha, por coincidência, karmicamente, ela me teve como irmão. É a minha irmã que me dá o suporte. Ela está transmitindo... Tecnológico. Ela está transmitindo algumas perguntas que também nós estamos transmitindo pelo Jardim das Oliveiras. Estamos diretamente com o Jardim das Oliveiras e também pelo Facebook pessoal do Alberto Almeida. Então, aí, nosso público aumenta significamente. Essa palavra é complicada. E aí, nós estaremos aí mais ou menos com mais ou menos 10 mil espectadores em toda essa rede mundial. E, como o Alberto falou, não contando os desencarnados. Então, como nós estamos aqui com quatro redes, nós vamos ter que fazer aqui, juntamente com a Kate, um gerenciamento dessas perguntas, né, que podem se repetir, né? Então, o Rubens está me passando algumas perguntas e talvez possa ter alguma coisa igual, né, que nós vamos pegando lá na internet. Então, tem a Rede Amigo Espírita, a Rádio Fraternidade, o Facebook do Alberto e o Jardim das Oliveiras, né? Isso. Jardim das Oliveiras, é. Alberto, o que seria? Adalberto, a sugestão seria, de repente, dar ênfase às pessoas que estão aqui no Zoom primeiro, né? Depois a gente abre para os restantes. As pessoas que entraram, que estão aqui, poderiam fazer as perguntas primeiro. O que você acha? Eu acho que seria ao contrário, porque aqui nós vamos retransmitir, nós vamos dar ao pessoal que nós, na rádio, nós temos um tempo, né? Aqui nós podemos ficar um tempinho a mais. O que vocês acham? Aqui nós estamos aqui na sala, vamos dar preferência às pessoas que não conseguirem entrar na nossa sala. Aqui nós já estamos aqui com o Alberto e mesmo depois que parar a transmissão, nós continuaremos aqui mais uns 10, 15 minutos. Tudo bem, Alberto? Tudo beleza. Até 6 horas da manhã, até 6 horas da tarde. Antes de domingo, você vai dormir, tá bom, Alberto? Combinado? Combinado. Então, vamos fazer assim, vamos começar então, Kate, você faz algumas perguntas, aí a Graça vai me passando algumas que ela colheu lá, e aí o Rubens também está me passando algumas perguntas, e a gente vai gerenciando essas perguntas. Depois, a gente começa a fazer aqui, abre o áudio, o pessoal fala diretamente aqui, o que vocês acham? Fica mais íntimo. Aqui. Kate, então, por favor, temos alguma coisa? Então. Vamos começar. Eu tenho algumas perguntas aqui coletadas através do YouTube, dos canais, que são alguns. Eu percebi que tinham perguntas em diferentes canais, mas que eram parecidas, então eu vou fazer uma só que já responde as demais. Uma delas é: como saber se estamos preparados e se precisamos de terapia de vidas passadas? A indicação é do psicoterapeuta junto com a pessoa, analisando as condições da pessoa e a indicação terapêutica propriamente dita. Às vezes,
há impedimentos e obstáculos. Interferências espirituais malsãs podem interferir na regressão de memória. Interferências de amigos espirituais também podem interferir. Eu posso compartilhar uma experiência que eu vivi que foi muito rica. Sobre influências espirituais nocivas, é muito frequente. Eu tenho experiência larga nas interferências de espíritos necessitados que participam da regressão e algumas vezes interferem. E eles participam por quê? Porque eles fazem parte do drama. O processo terapêutico que é para a pessoa também é para eles. Quando não é para eles participarem, eles ficam de fora da sala. No todo o trabalho de qualquer profissional, ele resguarda a proteção daquele lugar, através da oração, do comportamento no bem. Então, os espíritos amigos fazem a proteção como fazem num centro espírita, como fazem qualquer casa nobre, qualquer residência nobre, e que não entra as entidades quaisquer naquela casa. Então, no consultório, quando os espíritos permitem, porque é importante, as entidades entram. E quando as entidades participam, é porque elas serão beneficiadas por aquilo que elas vão ver na regressão e pela abordagem que estamos fazendo. E em muitas circunstâncias, elas interferem, às vezes no final da regressão, às vezes quando acaba a regressão. Isso é muito comum. E eu tenho uma larga experiência de atender as entidades no transcurso de uma regressão, às vezes antes e muito frequentemente depois. Porque, às vezes, elas assistem, mas são contidas pelos espíritos amigos para que não interfiram, mas são liberadas ali dentro da sala, assistindo à regressão, para que elas possam se manifestar, a fim de que a gente possa conversar com elas e também acolhê-las. Não é uma reunião mediúnica, mas quando acontece, tudo que acontece nós aproveitamos no processo psicoterapêutico. Mas algumas situações, isso é muito curioso, são os benfeitores espirituais que fazem uma intervenção. Certa feita, eu ia fazer uma regressão em uma pessoa, e quando ela estava para sair, nós íamos fazer pela manhã de um sábado, ela telefonou dizendo que estava se sentindo mal. Então, eu achei que era um obsessor. Eu disse, de qualquer forma, vá. Porque se fosse um obsessor, nós estamos habituados a lidar com isso, a gente saberia usar uma técnica e a possibilidade de intervenção. Mas também poderia ser dela, porque quando você faz uma indução regressiva, a pessoa já fica semi-regredida, o que é muito frequente. Eu levantei essa primeira hipótese, a segunda era do obsessor. Quando chegou lá, ela não conseguia regredir. E eu disse, você está vendo alguma entidade? Ela era médium. Ela disse, sim, eu estou sentindo uma entidade. Eu digo, você sente que é uma entidade, a energia dela é positiva ou negativa? Porque o médium, uma das formas que ele tem de identificar o processo mistificador é a qualidade do fluido. Ela era uma pessoa que estava alinhada e podia fazer essa aferição. Ela disse, não, isso é um benfeitor. Eu estou sentindo que é um benfeitor. Então, nós suspendemos aquele processo e não fizemos a regressão. Mas antes de encerrar aquela sessão, eu fiz uma indagação para que ela pudesse intuitivamente captar. Então, os espíritos disseram para ela que não era a hora. Tudo bem, eu não sabia por que não era a hora. Mas como era um benfeitor, a gente respeitou, uma coisa que não é comum acontecer num trabalho terapêutico de regressão. 6 meses depois, nós fomos trabalhar regressivamente e ela regrediu. E quando ela regrediu, eu descobri por que não era a hora. Porque o trabalho regressivo que eu estaria fazendo com ela me envolvia. Eu era um dos componentes daquele processo traumático que ela viveu. E se eu fizesse 6 meses antes, nós não teríamos o vínculo terapêutico adequadamente posto para sustentar o segmento e a quebrar o processo terapêutico. Eu achei fantástico, porque aí, então, nós trabalhamos o processo adequadamente e conseguimos fazer a elaboração do processo que fora muito doloroso. Então, existem essas intervenções que acontecem dentro do trabalho terapêutico. Mas é necessário avaliar de que quando o paciente não dá conta, ele mesmo, ele bloqueia inconscientemente. Não há como violentar um paciente e abrir a sua mente de fora para dentro. A gente faz um movimento de cumplicidade.
A gente faz uma proposição de um caminho e fazemos uma indução, da qual ele sabe que é uma indução. E ele, se está disponível, ele acompanha e vive o processo regressivo que é dele. Nós somos apenas o facilitador, o terapeuta que vai ajudá-lo a trabalhar o problema. Mas se ele estiver encrencado com aquela situação e não dá conta de mergulhar naquele conteúdo, ele não vai. Conscientemente ele quer ir, mas inconscientemente ele pode bloquear. E aí nós respeitamos a limitação que ele apresenta, respeitamos a negatividade do inconsciente dele, esperamos, vamos trabalhando de uma forma que depois fazemos uma nova tentativa e, se for o caso, ele mergulha. Mas também existe o inverso. A pessoa que quer, que eu citei anteriormente, que a pessoa quer saber, mas quer saber para futucar, para futricar, para poder saber das coisas ruins, para se defender de alguém. Aí, nesse caso, o terapeuta não facilita esse processo, ao contrário, demonstra para o paciente de que ele está querendo usar a regressão com um objetivo nocivo e não terapêutico, e que a regressão é uma abordagem que nos ajuda a ficar melhor e não a nos encrencar mais. Então, a indicação, a contraindicação nesse momento é do profissional que vai evitar de fazer a regressão. Obrigada. Aí temos uma outra pergunta aqui, temos várias, eu acho que a gente não vai cobrir porque já tem 5 minutos para acabar, mas vamos tentando, né? Estamos vivendo um momento de transição, não somente espiritual, mas também tecnológico. Sendo assim, qual a eficácia da terapia de vidas passadas realizadas virtualmente? E qual o seu conselho àqueles que gostariam de recorrer a essa terapia, mas não sabem por onde começar? Ou melhor, onde encontrar um profissional idôneo e de acordo com aquilo que foi apresentado aqui? Na verdade, tem várias perguntas online com essa intenção. Onde a gente encontra um profissional e tal? Mas aí a gente também coloca a terapia online, que é o que está acontecendo hoje em dia. A terapia online regressiva, eu tenho profundas reticências, porque trabalhando com regressão, a pessoa às vezes entra em quadros muito intensos, muito dolorosos. Conduzir virtualmente, eu penso que é uma temeridade. E mais temerável ainda é fazer regressão através do YouTube, utilizando-se, às vezes, discos, qual são propostos por alguns profissionais de nível internacional que popularizaram a reencarnação, como, por exemplo, o norte-americano que trouxe a reencarnação e deu uma ampla expansividade, porque ele mesmo ficou muito surpreso com a reencarnação, o Brian Weiss. Ele propõe, num dos seus materiais que são vendidos, a regressão através de um CD. Eu acho absolutamente inadequado, contraindicado, porque você regride fazendo um trabalho sozinho. Se acompanhado por um terapeuta presencialmente é desafiador, imagine fazer online ou fazer sozinho. Então, é uma medida que eu desaconselho, porque é como se pudéssemos fazer uma intervenção de alta complexidade sem ter o guiador perto, sem ter a presença, até porque a regressão ela envolve você mobilizar o corpo. E como é que a gente vai mobilizar o corpo da pessoa à distância? Às vezes você precisa tocar na cabeça, por exemplo, se a pessoa sofreu um degolamento, você toca aqui suavemente, só para ela fazer conexão com a memória celular, e ela entra em regressão. Mas como é que você vai fazer isso se você está à distância? Você não tem como fazer. Às vezes é necessário fazer para que ela esgote aquela emoção. Você vai mais de uma vez fazendo um toque no pescoço para que ela sinta aquilo que ela experimentou na guilhotina, por exemplo, e que ficou travado e que faz com que hoje ela tenha problema nessa área do pescoço, na área da fala, tenha problemas, às vezes, na cervical. Como é que a gente vai fazer isso repetidas vezes numa sessão se a gente está ausente? Então, eu acho que é brincar de fazer regressão de memória. Regressão de memória não se brinca. Não se brinca de fazer cirurgia física em pessoa, quanto mais fazer cirurgias mentais.
eu desaconselho, tanto quanto desaconselho, a regressão feita voluntariamente, sozinho. E quanto ao profissional, a gente tem que procurar na cidade os profissionais que estão recomendados, treinados, há diversos espaços que formam profissionais, e a gente encontra aqui, acolá, um profissional onde a gente recomenda que a pessoa busque. Eu sempre procuro ter um profissional, mas às vezes tem lugares que eu não conheço, não é que não tenha, é que eu não conheço ninguém. E aí as pessoas me pedem indicação, mas eu fico sem condição de indicar na cidade que a pessoa está. Adalberto, como é que a gente faz agora? Agora eu tenho várias perguntas aqui, mas a gente não tem mais tempo. Tem muita pergunta aqui. Eu acho que mais, você tem mais umas 8 horas aí, Alberto? Acho que não, né? Então, pois é, né? Nós vamos organizar aqui uma pergunta que veio lá da Graça. E ela faz o seguinte, ela falou assim, ó, esta é boa, manda aí para o meu irmão, vamos ver. É de um cara chamado Adalberto Baquite. Esse nome Baquite é espetacular, né? Esse é o melhor nome da internet, Adalberto Baquite. São duas perguntas e a resposta é uma só. Então, ele faz duas perguntas e aí você se vira para responder. Fazer terapia de vidas passadas nos remete descobertas em que nos revelam erros ou comportamentos equivocados? Essa é uma pergunta. Essa terapia vai nos revelar o quê? Erros ou comportamento equivocados? Né? A outra que é complemento. Descobrir tais situações, esse comportamento equivocado ou erros, né? Pode evitar que nós possamos seguir errando ou criar um problema maior. Descobrir esses erros do passado podem... Sim, entendi. Vamos lá. As perguntas é do Adalberto Baquite, que é do Ceará. É um amigo meu, um expositor espírita, a quem eu tenho uma profunda admiração, companheiro de jornada. Quero dizer que, quando a gente mergulha no passado, a gente tem ciência das nossas atrapalhações. E essa pergunta é muito importante, porque ela vai me dar ensejo de poder explicar um pouquinho melhor. Quando nós temos conexão com atitudes, pensamentos, emoções que fizemos inadequadas, ferindo alguém ou a nós mesmos, nós tomamos consciência disso. E como vamos fazer com isso para elaborar esse conteúdo é que é o processo terapêutico. O processo terapêutico não é só regredir. Por isso que a gente não pode fazer regressão com CDzinho. Não pode fazer regressão por virtual. Ela faz parte de um processo terapêutico. Não é dizer, eu vou fazer uma regressão ali na esquina. Não, não é assim. Você vai fazer uma terapia e o psicoterapeuta pode usar a regressão ou não. É uma ferramenta. E como ferramenta, você, dentro de uma abordagem transpessoal, você trabalha o conteúdo para que a pessoa não fique, como o Adalberto levantou muito bem, preso naquela situação, atrapalhado nela, e ao invés de melhorar, ele entra com um problema, sai com 2, 3. Por isso que há a indicação e há a intervenção dentro de um processo terapêutico, dentro de um caminho. E ali está o profissional para fazer as intervenções. Então, a necessidade do profissional estar formado na área, treinado na área e ser idôneo para o exercício da prática de forma ética é necessário por isso, para que a pessoa não faça um mergulho e não saia mais atrapalhada, porque não se trabalhou, ela só regrediu. Quando a gente só regride, a gente não resolve o problema. O problema não é de regressão. O problema é de elaboração terapêutica. Lembrar se a encrenca aconteceu quando eu tinha 2 anos de vida nessa existência, dentro do útero, ou no mundo espiritual, ou de outra vida, essa lembrança, ela não é por si só curativa. Ela é uma parte do processo.
O que eu vou fazer com essa lembrança? Quando eu tinha 2 anos de idade, quando eu estava dentro do útero, quando eu estava no mundo espiritual, quando eu estava na outra vida, isso é terapia. Isso é que vai ser terapêutico. E para isso, o profissional faz uma anamnese, faz ampla, faz um caminho com o paciente. E se tem uma indicação, ele usa como um recurso nesse caminho, como uma ferramenta a mais ajudando a pessoa a fazer o seu processo de liberação, o seu processo de salto de qualidade, a elaboração do conflito e o aprendizado da experiência para que ele possa seguir maior. Fantástico, muito obrigado. Alberto, nós temos aqui muitas perguntas, não vai dar tempo, gente, então nós vamos fazer mais uma pergunta aqui. Mas nós ganhamos um tempo extra aqui, né? Ganhamos um tempo extra aqui da Rádio Fraternidade, então nós vamos continuar até 11h30. Então vamos responder mais uma pergunta lá da Graça, tudo bem, Alberto? Tudo bem. É a Silvia Flor, boa noite. Boa noite, que isso quer dizer que eles estão no Brasil, né? Sonhos recorrentes em lugar que você nunca foi. Pode ser lembrança de vidas anteriores? Se o sonho recorrente ele é o mesmo, muito provavelmente foi uma experiência que você já viveu. Aliás, um sonho recorrente ele é uma das janelas através das quais a gente pode entrar na regressão. Eu uso um sonho recorrente para ajudar a pessoa a regredir, ele entrar na regressão. Porque o sonho recorrente é uma experiência que ficou marcada. Então, todas as vezes que você sonha, você rebobina aquela experiência. Ela vem quase a mesma coisa, não tem quase que diferença. Não é sonhar sobre um tema, que também pode ter relação. Mas quando o sonho é igual, ele é o mesmo sonho, isso é muito mais indicativo de que a pessoa viveu aquela experiência. Então, eu tenho muitas experiências em que eu me valho do sonho recorrente para poder fazer essa imersão. Eu, por exemplo, aquela paciente que eu citei, protestante, colega médica, que já desencarnou, ela tinha um sonho recorrente. Ela via aves de rapina voejando. E ela sempre tinha esse sonho desde criança. Então, ela aproveitou nas regressões didáticas e pôde propor esse tema, trabalhar esse sonho e fazer a imersão regressiva através do sonho, que nós estávamos aprendendo como é que poderíamos fazer a regressão. E ela foi para uma experiência muito interessante. Ela era um soldado francês, numa batalha com os ingleses, e ele era ferido. E ele ficava agonizando no meio da batalha. A batalha tinha se encerrado, e muitos outros ali, alguns mortos, outros como ele, e ela então percebia as aves se aproximando, os abutres, para lançar mão dos cadáveres. E ela agoniada, porque ela ainda estava viva. Ela fora alcançada, lesada, mas não tinha ainda desencarnado. Então, ela reviveu o sonho agora regredida. E mais uma vez, ela foi para casa, curiosidades, né? Quando ela voltou no outro dia, ela disse, eu fui pesquisar aquela batalha, aquele meu ancestral viveu. Ela achava que tudo era o ancestral dela. Ele viveu, essa batalha aconteceu, ela com entusiasmo falando daquele ancestral, era ela mesma. E ela, só 2 anos depois, que acabou o curso, e só 2 anos depois, um dia, estávamos reunidos, e ela chegou e disse que estava agora convicta de que a reencarnação era uma lei da natureza, era um fato. As regressões mais abundantes foram dela, ainda assim, ela resistia por conta da crença que limitava o psiquismo dela, e ela só permitia se regredir porque ela achava que a memória genética era plausível para explicar as regressões dela. Maravilha, meu amigo. Está chegando mais aqui. Temos aqui Kate, você separou alguma coisa interessante aí?
O Rubens me mandou uma aqui, não sei se vai ser a mesma. Você vai falar? Fala você, vai lá. Okay. Se nos é permitido esquecer para evoluirmos por nós mesmos, passamos pelo teste, pelo nosso livre-arbítrio, de certa forma, a regressão não seria uma variável que desequilibraria a equação? Sim, se eu for fazer regressão por fazer, como diz Emmanuel, por curiosidade, para saber quão importante eu fui. Mas se eu faço regressão como uma estratégia terapêutica, não. Porque eu não vou vasculhar o meu passado de ponta a ponta. Eu vou em conteúdos específicos que estão me perturbando. Aliás, nós às vezes fazemos isso espontaneamente, sem estar fazendo o trabalho terapêutico. Você dorme e tem um sonho que é liberador, porque todo sonho que traz o conteúdo desse é o inconsciente botando para fora. Quantos sonhos, quantas lembranças espontâneas do passado, elas são nos reveladas espontaneamente pelo próprio psiquismo, pela própria sabedoria interior, deixando vir uma lembrança. Como que, retirando a memória do esquecimento e trazendo aquele conteúdo porque é saudável para nós. Quantos de nós estamos numa reunião mediúnica, um benfeitor traz uma entidade do passado, ou ele mesmo vem e nos diz coisas do passado nosso, revela. E quando ele revela, o quanto ele nos ajuda. Ou aquele obsessor que ele trouxe, que nos traz informações nossas, e normalmente quando é obsessor não são coisas positivas, é só as asneiras que a gente fez, quantas vezes aquela comunicação, ela é libertadora, ela nos acorda, nos faz mudar o rumo da queda, a gente se reapruma por conta de uma comunicação de obsessor que vem dizer as peraltices que a gente fez com ele, com não sei quem, com não sei quem mais. Então, a revelação do passado, ela tem indicações terapêuticas que podem vir espontaneamente, pode vir através de uma reunião mediúnica, pode vir através de um sonho ou pode vir através de uma intervenção psicoterapêutica que se faz semi-hipnótica. Porque não é a hipnose profunda que se faz. A hipnose profunda, Freud já tinha tido uma boa experiência e viu que ela não tinha resultados terapêuticos. O que se faz é um estado hipnoidal. Amplia-se o estado de consciência e a pessoa mergulha naquela memória, traz aquela memória plenamente consciente, vivendo apenas com expansão da consciência e trabalha aquele conteúdo. Quando acaba a regressão, ela tem plena consciência de tudo que ela viveu. Ela não tem esquece de nada. Então, essa abordagem, ela, portanto, é uma manifestação da misericórdia divina que permite que a ciência psicológica possa vir ao nosso encontro, ajudando-nos na perspectiva transpessoal, a que a gente supere alguns problemas. Do mesmo jeito que a ciência médica vem e retira do nosso abdômen um tumor que apareceu ou que veio com o nosso nascimento. A gente nasceu, traz um tumor, a ciência médica vai e tira. É do passado. Tira e nos ajuda a viver melhor. Então, eu considero que a forma como você intervém usando o seu livre-arbítrio pode estar de acordo com as suas necessidades ou pode estar contrária às suas necessidades. Daí as indicações e as contraindicações. Fantástico. Você mencionou um pouquinho ali sobre a hipnose. Tem algumas perguntas que levam a uma outra, que foi geral, assim... A diferença e a similaridade, o que é similar e diferente entre a terapia de vidas passadas e a constelação familiar? A constelação familiar, ela trabalha a captação de energia do campo que a pessoa que está sendo constelada apresenta, propõe. É uma captação que tem várias tentativas de se explicar. Dentro da constelação familiar, levanta-se a hipótese da ressonância mórfica, ou seja, você entra no campo do outro e, por ressonância, você capta o psiquismo do outro.
e vive uma experiência psicodramática ali, dentro do set terapêutico, com outras pessoas, trazendo o inconsciente dele enquanto ele está sentado assistindo, por exemplo, e você vive o drama e os terapeutas vão fazendo as intervenções para ajudar a pessoa que está olhando o seu drama ali sendo colocado, e o terapeuta está fazendo os encaminhamentos para encontrar um bom passo, um bom caminho no sentido da sua jornada evolutiva. A constelação familiar, portanto, não é uma intervenção hipnótica e não é uma intervenção necessariamente regressiva. A tese que eu particularmente levanto, que mais se aproxima para explicar a regressão de memória, a constelação familiar, é a psicometria. Você entra no campo e capta o que a pessoa, como a pessoa é, pode ser do presente, pode ser do passado. Então, é um mergulho no inconsciente do outro. Então, às vezes, a gente pode mergulhar no consciente do outro e trazer dessa vida ou de outra vida um conteúdo que a regressão de memória também pode confirmar. Eu já tive experiências muito interessantes, porque a regressão de a constelação familiar, ela não trabalha com a tese da reencarnação. Ela vem sendo trabalhada ultimamente quando o criador da regressão de memória, o Bert Hellinger, ele propôs o processo da constelação de vidas, que embute a reencarnação. Esse homem foi um homem notável, porque era padre, com várias formações, e como padre ele conseguiu avançar tanto a tal ponto de, no final, incluir a ideia da reencarnação dentro da constelação. Mas eu, como sou espírita e tenho a concepção da reencarnação, quando eu fiz formação em regressão, em constelação familiar, nós trabalhamos, eu e meu irmão trabalhamos a constelação, e se vier alguma encrenca do passado, a gente trabalha ali também, o que vier a gente trabalha. Então eu tive experiências muito interessantes de, na constelação, vir um conteúdo da pessoa de uma outra vida e depois, através de um participante, e depois, eu no meu consultório, trabalhando o meu paciente que foi constelado, eu poder fazê-lo regredir, mergulhar, e ele foi para o conteúdo que aquela participante trouxe dele, mostrando a coincidência daquela experiência. Aquela pessoa que estava representando o paciente viveu uma experiência do passado, e o paciente, numa outra sessão terapêutica, não da constelação, no trabalho psicoterapêutico individual, regredido, foi para aquela experiência que a pessoa narrou, demonstrando, portanto, de que era um fato real, vivido a dois, pelo próprio protagonista e por alguém que captou dele. Mas esse processo, eu não vejo os grupos trabalharem com isso, até porque a terapia de vidas, a ideia da reencarnação, ela foi incluída muito no final da vida do Bert Hellinger, através da nova esposa dele, inclusive. E nós já trabalhávamos com isso há muito tempo, mas eu não via e nem vejo os grupos trabalharem com a reencarnação dentro da constelação familiar. O que se trabalha é, às vezes, lembranças que estão relacionadas à infância, e é regressão, mas não é a outras vidas, é regressões à vivência dessa mesma vida, às vezes do útero, à captação. Mas eu tenho experiência vivencial no trabalho de constelação que a pessoa vai e capta o que a pessoa viveu na outra vida. E a pessoa que ela está sendo constelada está sentada, está vendo ali. E aquela pessoa que não é um transe mediúnico, mas é um transe anímico, onde, por, entre aspas, psicometria, é a tese que eu encontro mais plausível, você traz do psiquismo do outro e consegue viver experiências fantásticas, que quando você vai regredir a outra pessoa no outro espaço, você vê e confirma. Então, são esses pontos de contato que tem. Mas, habitualmente, a constelação familiar trabalha as memórias dessa vida, não trabalha vivências anteriores, o que é um pouco diferente. Alberto, Kate, temos muitas perguntas, realmente ganhamos aí 30 minutos, mas realmente não vai dar tempo. Vamos passar agora para mais uma pergunta lá da Graça, porque está conectada
com a co-face do nosso amigo Alberto Almeida, então é o pessoal lá da Graça Almeida, né? Eu, gostaria de saber sobre na fase da infância. Quem faz a pergunta é Del Moraes. Del Moraes, não sei se você conhece. Na fase da infância, você pode fazer regressão? Eu não tenho experiência com trabalho de regressão de memória em criança. Há terapeutas que fazem, mas eu não tenho experiência nesse trabalho e nem tenho experiência de que esses profissionais tenham tido êxito. A idade que eu já fiz regressão de memória já foi ali com 11 anos, na puberdade, ainda é criança, 11 anos, mas já nessa faixa de idade e excepcionalmente. Habitualmente, as crianças nessa faixa de idade, eu não trabalho com elas, não uso esse recurso da regressão de memória, mas eu me lembro de um paciente de 11 anos que eu tive a oportunidade de usar e foi muito bom, foi extraordinário. Trabalhar com a primeira infância, mesmo na segunda infância, é um trabalho mais específico e mais delicado, e eu não tenho a convicção de que isso possa ser feito de uma forma segura. E eu não tenho, portanto, experiência nisso, nessa faixa etária. Certo. Bom, aproveitando esses 10 minutinhos, nós vamos dar espaço às pessoas que estão aqui no Zoom, na nossa sala. E eu sei que muitas pessoas aqui que estão no Brasil também, né? Inclusive, já é tarde no Brasil, eles precisam se retirar para descansar. E também as pessoas que estão no Japão, que precisam lá ir fazer almoço e fazer as compras. Então, nesses 10 minutos, nós vamos abrir para a nossa sala, o pessoal que está aqui no Zoom. E temos várias perguntas. Eu vou selecionar uma e depois as pessoas podem abrir seus microfones e fazer. Eu vou ler uma aqui, que é da Yumi, lá do Caminho da Luz com Emmanuel, e que é aqui do Japão. Nos casos de necessidade, os mentores espirituais, os nossos mentores espirituais podem interferir nessas terapias feitas em consultórios? É a pergunta da Yumi. Yumi, você pode abrir teu microfone e se apresentar, por favor. Eu quero dizer, Ayumi, que isso é comum, os espíritos amigos ajudarem os profissionais. O professor, o médico, o enfermeiro, o massoterapeuta, o psicoterapeuta. Nós temos amigos espirituais que nos auxiliam nas nossas atividades profissionais. Todo profissional ele tem ajuda de espíritos que estão vinculados àquela prática profissional. Um engenheiro, quando está trabalhando, ele tem assessoria, o arquiteto, as ideias, o designer. Tudo isso vem dessa comunhão com os espíritos superiores, sutil. Eles interferem, mas de forma sutil, para que a gente não perca o valor da nossa ação. Porque eles, se assumissem o comando, não seríamos nós e não teríamos o mérito. Então, há uma assistência espiritual em todo profissional honesto, sério, que consegue se conectar, inspirado pelos espíritos amigos, a desempenhar a sua atividade profissional de uma forma mais adequada. Mas também é verdade que o profissional sem escrúpulo, o péssimo profissional, ele que tem uma conduta inadequada, ele se associa a entidades necessitadas. Quando você lê aquele livro Nos Bastidores da Obsessão, você vai ver um psicoterapeuta lá atendendo um jovem que está, ele, muito negativo, muito vigilante e sem ter a conduta adequada, ele é influenciado pelo obsessor do jovem para incliná-lo a uma prática sexual que não estava adequada com a necessidade do jovem. E o obsessor usou o profissional para sugerir isso. Porque o objetivo do obsessor
era de que aquele jovem, entrando por aquele descaminho da sua sexualidade, entrasse em remorso e pudesse, então, evocar o suicídio. O objetivo do obsessor era matar. Então, ele vai induzir o suicídio, mas antes ele induz o profissional e vigilante, que não estava bem assessorado, a dizer, a fazer uma intervenção inadequada do ponto de vista psicoterapêutico. Então, a gente precisa ter muito cuidado com os profissionais. Não basta ter competência, precisa ter autoridade moral. Eu vejo, habitualmente, as pessoas, quando vão aos profissionais, o dentista, qualquer profissional, a gente fica na sala de espera resolvendo o problema da humanidade e, às vezes, falando mal do profissional, quando a gente deveria estar orando pelo profissional, para que ele possa nos atender bem, para que ele possa atender a pessoa que ele já está atendendo bem, criando uma psicosfera naquele ambiente, daquele consultório, daquele espaço de atendimento, adequada para ele nos atender bem. Se é o cirurgião, oramos pelo cirurgião, para que ele seja inspirado para usar o bisturi de uma forma adequada e a intervenção seja exitosa. Ao invés de estar ficando, fulano fez, mas será que ele vai fazer isso? Não, eu acho que, eu não sei se ele é bom. Aí a gente começa a falar, mas ele é bom, mas ele é uma pessoa que você nem sabe na vida privada. Aí a gente começa a falar mal do outro. E aí vira um espaço de fofoca. Veja que ambiente espiritual a sala de espera, às vezes, está estabelecendo em relação a alguém que vai nos atender, direcionado a alguém que vai nos atender. Então, todos os profissionais que estão alinhados no bem são ajudados pelos bons espíritos e pelos especialistas da área que a pessoa está atuando profissionalmente. E nós devemos orar por eles a fim de que eles sejam inspirados pelo anjo guardião deles ou pelo nosso anjo guardião e não pelo nosso obsessor, obsessor dele. Muito bom. Bom, escolhemos uma pergunta aqui do Zoom, da nossa sala, que é aqui do Japão. Agora vamos escolher uma outra pergunta, que é de uma companheira nossa que está no Brasil. E depois, eu acho que já estamos no limite para o encerramento da transmissão, ficaremos aqui e continuaremos mais uns 15 minutos. Então, o pessoal que está no YouTube, encerraremos a transmissão no YouTube e aqui nós vamos continuar ainda respondendo algumas perguntas, ok? Corram para cá e vocês vão ser bem recebidos. A pergunta é da Alvanira, nossa amiga lá de Guaratuba. E ela pergunta o seguinte, Alberto, qual a formação que um terapeuta deve fazer para atuar como, como terapeuta em TVP? É variada. Eu fiz uma formação com um profissional inglês, Roger Ugler, onde ele recebia as pessoas de diferentes áreas. Eu tenho algumas restrições. Eu acho que alguém, para atender o outro, precisa ter alguma experiência profissional na área do cuidado. Então, nós precisamos considerar que a formação profissional do cuidado, ela é muito importante, porque eu vou cuidar de alguém. Então, eu tinha, por exemplo, no meu grupo, pessoas de diferentes profissões e que não tinham, naturalmente, a habilidade para poder ser um terapeuta adequado. Então, eu entendo de que são os profissionais da área do cuidado, os psicólogos, os médicos, os profissionais, os psicoterapeutas, os psicanalistas, são esses aqueles que são habilitados para poder cuidar das pessoas, fazendo um trabalho de formação e regressão de memória. Um assistente social, por exemplo, a todos aqueles que cuidam do outro e que sejam pessoas, portanto, com condição de poder fazer um caminho no âmbito da psicoterapia para cuidar os outros. Aí vai a formação que ajuda a pessoa a poder desenvolver essa competência. Portanto, isso é um critério que eu relevo como importante, mas há profissionais
eu citei um de nível internacional que eu fiz, a doutora Maria Júlia Preto Pérez, essa notável profissional de São Paulo, ela era muito criteriosa, muito rigorosa. Ela só admitia profissionais da área da medicina e da psicologia. Não aceitava outro tipo de profissional. Ela já era bem rigorosa. O Roger Ugly podia qualquer pessoa, de qualquer área. Eu penso que ele estava num momento de divulgação e ele fazia licença, ele permitia isso. Mas se a pessoa faz só para fazer, mas se ela faz para poder trabalhar com isso, aí já é um passo que eu entendo que é um passo muito delicado, de muita responsabilidade, e eu teria muito critério, se eu fosse o paciente, em escolher um profissional que está na área do cuidado e um outro que cuida de equipamentos. Como é que vai ser? Não é que uma pessoa que cuida de equipamento não possa também fazer um trabalho psicoterapêutico ou ser um psicoterapeuta? Pode, mas ele precisará fazer uma formação para poder desempenhar essa tarefa. Genericamente, no entanto, eu penso que os profissionais da área do cuidado estão mais habilitados a fazer uma formação na área da regressão de memória, porque vai trabalhar conteúdos muito complexos de outras vidas. E aí necessita dessa formação, que eu entendo que é uma formação bem especializada, bem específica. Gratidão demais. Obrigado. É, com muita tristeza que a gente vai ter que encerrar. A ideia é... Eu estava falando com o Adalberto no off agora, a gente, uma hora e meia... Impossível, né? Mas depois de 3 lives no mesmo dia, não é? É mais impossível ainda continuar. Então, a gente vai ficar uns 10 minutinhos ou menos, porque o doutor Adalberto também já participou de 3 lives hoje. Ele deve estar bem cansadinho, já é bem tarde no Brasil. E é com tristeza que a gente encerra, mas com muita alegria e gratidão por essa oportunidade, né? Que é o mais importante. Lembrando a todos que o mês que vem a gente está com o doutor Jorge Dyer, da AME, da Associação Médica Espírita no Brasil, participando com a gente. E, se Deus quiser, em uma outra oportunidade, o doutor Alberto Almeida retorna com a gente de novo, quem sabe? Com certeza, Kátia, com certeza. Então, a gente encerra por aqui, agradecendo os veículos de comunicação também que nos apoiaram hoje. Um agradecimento a todos que participaram em nome da DES Japão e do Golden Light Spirit Society aqui em Gold Coast, na Austrália. E aos que vão continuar com a gente por mais alguns minutinhos, nos vemos em breve também. Gratidão. Gratidão. Esteja sempre conectado com o bem. Acesse nosso canal no YouTube, Web Rádio Fraternidade.